Meu irmão, se fizer duas embaixadinhas, conseguir dominar a bola aqui, ó, na caixa, a Europa vem e leva embora. Essa é a grande verdade. O futebol brasileiro está sendo dissecado pela Europa. E é isso aí, se você tiver algum craque no seu time, algum menino que está despontando, a Europa vai levar. Mas afinal, tá preocupado? Quer saber quem a Europa vai levar? Eu vou contar pra você agora. Se inscreve no canal, ativa o sininho, que é pra você mostrar que o meu trampo tá ficando legal e eu fico feliz demais com isso. Então vamos lá, roda aquela vinheta legal aqui, é do Footflix, que a gente vai começar a falar sobre isso. Demorou? O primeiro é o Hugo, que a gente vai falar aqui. Isso mesmo, o Hugo, goleiro do Flamengo. Olha só, hein, com 22 anos, a joia do Flamengo já tá na mira do Ajax. Inclusive, pipocou notícia pra todo lado aí que o Ajax ia levar o goleiro. Outro nome do rubro-negro também do Flamengo é o Gerson, que apesar da sua maturidade em campo, só tem 23 anos e ainda tem mercado na Europa. E depois que ele ganhou a bola de prata, os clubes europeus, ó, abriram o olho esbugalhado pro Gerson. Inclusive, ele já tem experiência na Europa, joga na Roma, sem grande destaque, mas ele passou por lá. E aí a gente vai começar a falar dos meninos do Verdão, é claro. Gabriel Menino joga muita bola e é claro, né? Atlético de Madrid e Chelsea já estão com um olhão desse tamanho querendo levar o garoto. Não tem como ser diferente, joga demais, vai sair mesmo. E aí a gente tem ainda do elenco palmeirense o Danilo. Meu, ele só tem 19 anos. Como joga bola, joga e joga o Danilo, viu? Ó, o futebol italiano inteiro tá babando no cara. E Juventus, Milan e Inter já estão prontinhas pra fazer uma proposta pelo Danilo. E aí esse, claro, é destaque, que é craque mesmo. Gabriel Verón, com apenas 18 anos, o City já tá prontinho ali, ó. Prontinho pra levar o Gabriel Verón. Não acredito que ele passe do meio do ano aqui no futebol brasileiro. Ele é muito bola e os clubes europeus querem levar o quanto antes pra ele já se adaptar e ter tempo pra brilhar lá no futebol inglês. Outro que não se fala muito, mas joga muita bola também, é o Wesley do Palmeiras. Inclusive, o City Group já fez uma proposta para tirar o menino do Alviverde. Sem ir muito longe, somente pulando o muro, a gente para de falar do Alviverde e começa a falar do Tricolor Paulista, que tem ali grandes joias também na base, que a Europa tá prontinha para levar. Um deles, por exemplo, foi o garoto Luan, que recebeu a proposta, tava pronto para sair, e a diretora teve que fazer uma mega operação para manter o volante no time. É o Luan. O Lisiero é um meia do São Paulo de apenas 23 anos. O Lisiero tem um diferencial que ele já tem passaporte europeu. Então os clubes estão ouriçadinhos para levar o Lisiero, que é de vidro, mas é bom jogador. Um jogador que poucos acreditam que é craque é o Gabriel Sara. Ele é muito contestado pela torcida, mas lá na Itália ninguém duvida da capacidade dele não, hein? Inclusive, Milan, Inter e Roma estão na briga para ver quem é que vai levar o jogador. E é claro, o Ajax não pode ficar sem fazer uma contratação do São Paulo na temporada. Então o Ajax já monitora também a situação do Igor Gomes, o Cacazinho, o menino do bigode. É, meu amigo, esse aí também pode logo, logo partir para eu... E falando de tricolor ainda, mas de um pouquinho mais para baixo, que é o Grêmio pode perder um atleta também. Matheus Henrique, que é meia, tem apenas 23 anos, a Europa já tá assim, ó, de olho em cima dele. E não só ele, tem também o Jean-Pierre, que é o meia aí que nos últimos tempos foi contestado pela torcida, o Renato deixou no banco, enfim. Mas é craque e a Europa também já tá prontinha pra levar aqui. O cara que levou tudo no Brasileirão, tudo quanto é prêmio, que foi o Claudinho, esse daí, pelo jeito, não vai dar pra segurar, ele não vai pra nenhum time brasileiro. O destino desse cara é Europa mesmo, porque jogou muita bola. E olha lá, hein, pode ser que o Claudinho pinte até na seleção na Copa América antes dele ir pra Europa. O Internacional de Porto Alegre também não vai conseguir segurar quem? O Nonato. É um meia de apenas 22 anos e o jogador é fera e ele pode, enfim, mudar ali os cofres do Internacional, porque pode ser vendido por um alto valor. Então, embora o Inter precise muito do jogador, é bom saber que ele vai vender. E aí a gente vai falar do Santos agora. Como não falar dos meninos do Santos? Menino da Vila sempre sai em bom jogador dali, não é verdade? E o último aí que tá pipocando em todo lugar pelo seu talento e o trato com a bola é o Sandri. O moleque só tem 19 anos e assusta pela capacidade que ele tem de organizar o meio campo. E falando em assustar, uma coisa que assusta o Santos é que um dos seus principais jogadores ali da frente, o Caio Jorge, só tem 19 anos, joga igual um veterano, né? Enfim, o contrato desse cara acaba em dezembro de 2021 e agora em julho ele já pode assinar com qualquer equipe um pré-contrato. Santos tá preocupado e tá tentando uma renovação aí pra não perder de graça. Mas aí quando você acha que a coisa tá difícil pelo Santos, vem o Ângelo. O menino tem 16 anos e é fantástico. Joga muita bola e ele sim é tratado como a principal joia do Santos lá na base.
Só que esse aí não assusta o Santos, embora o Liverpool e o Real Madrid já estejam já se mexendo para ter o jogador, porque esse aí tem contrato e tem multa estipulada, em média, em 60 milhões de euros. Pagou, levou, papai. O Fluminense, por exemplo, já não deu essa sorte, né? O Fluminense tem um jogador, o Marcos Paulo, que tem 20 aninhos, está jogando muito bem, mas é aquela coisa, o Fluminense teve que encostar, vai perder em julho, porque assinou um pré-contrato com o Atlético de Madrid. Se não assina a renovação, complica muito para o clube. A CBF podia ajudar para os clubes se protegerem disso, porque, enfim, é aquela coisa. O Fluminense criou, ajudou, fez tudo, e agora ele, ó, vai embora para as Europa e nada para o Fluminense. E o Vascão? Como é que a gente não vai falar do Vascão? Sempre tem que falar do Vascão, que tem, por exemplo, o Thales Magno. Esse aí já foi bem ventilado lá na Europa e ainda pode ser que tenha algum interesse do Shakhtar ali. Quem sabe o Thales Magno não saia para reforçar o cofre do Vascão, que precisa, merece. E é isso aí, vamos dar essa moral pro Vasco aí, ô Thales Magno. Vamos pra Europa? E se a gente falou de Vascão, tem que falar do Fogão, tem que falar da Estrela Solitária. É isso aí, o Botafogo também tem ali, ó, o seu jogador, mesmo tendo sido rebaixado, o Botafogo tem ali o seu jogador que é, enfim, a sua fonte de ouro, que pode, enfim, gerar uma boa renda aí pra ajudar o Botafogo a reforçar o elenco pra disputa da Série B, porque tem que subir, hein, Fogão, tem que subir. E eu tô falando, é claro, do Matheus Babi, de 23 anos apenas, um atacante. E aquela coisa, né? Não importa se ele foi sondado ou não por primeiro escalão da Europa. O que importa é, meu amigo, vai pagar quanto, papai? Vai ajudar quanto o Fogão? Vem com nós que o Fogão tá precisando. E é isso aí, rapaziada. Vamos deixar por aqui. É isso aí. Essas foram as joias que realmente estão pra ir embora. Eu esqueci de algum? Tem alguém que você quer me lembrar? Fala aqui nos comentários, curte o vídeo, beleza? E não esquece que se você cometeu o crime de chegar até aqui sem se inscrever no canal, é agora que você vai se reconciliar comigo e clicar aqui, ó, em inscrever-se. Tamo junto demais. Valeu, até o próximo vídeo.